Feeling like we're superstars, superstars. Paparazzi flashing lights, flashing lights. So roll up the red carpet now, carpet now. $1 million in the rise, we're aiming for the headlines, headlines. Names written on neon signs, neon signs. Oh yeah, we're just saying yeah. We're just going oh. We're just shouting hey. Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, vamos começar mais um Daily Vlog aqui pra vocês. A gente veio começar esse vídeo aqui numa praça aqui em Rancharinha pra trazer a Laurinha pra brincar um pouquinho hoje de manhã. E essa praça é ótima pra você fazer uma caminhada, fazer um exercício físico. Mas então, antes de começar esse vídeo, eu vim dar uma super dica pra vocês, que é de um curso online que se chama Vida Saudável. Meus amores, com esse curso, ele vai te ajudar a emagrecer de 5 a 10 quilos em 21 dias. Meus amores, é isso mesmo. Você já pensou você perder de 5 a 10 quilos em 21 dias? É isso mesmo, meus amores. Com o curso Vida Saudável, você vai conseguir, você é capaz de conseguir. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Esse curso, ele tem um método 100% natural e foi comprovado cientificamente, meus amores, é isso mesmo. E vou falar uma coisa pra vocês, já tem centenas de depoimentos de pessoas que fizeram esse curso e deu certo, realmente deu certo. Lá no link que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, você consegue ver todos os depoimentos das pessoas que já fizeram esse curso e também tem foto de antes e depois, meus amores. Quem não gosta de ver uma foto de antes e depois pra você ver que realmente deu certo, pra você comparar aí o antes e o depois da pessoa? E meus amores, com esse curso, ele é o único programa de emagrecimento que trabalha o psicológico, que trabalha a alimentação e atividades físicas. Você não vai passar fome e ele tem um resultado garantido, gente. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra você tá conhecendo. Você, gente, não deixe de passar lá pra você tá conhecendo esse curso. E vou falar uma coisa pra vocês agora de mulher pra mulher, papo de amiga, gente. Com esse curso, se você fazer ele hoje, você fazer ele o mais rápido possível, você vai conseguir ficar com o corpo em forma pro Natal, pro ano novo, pras festas de fim de ano, meus amores. Então pensa que você vai entrar dentro daquele vestido que você esperou o ano todo pra você entrar, que você vai poder passar o fim de ano numa praia com aquele biquininho, gente. Pensa numa coisa boa. Então, gente, corre lá. O link tá aqui na descrição do vídeo. E a última coisa que eu quero frisar aqui pra vocês é que esse curso, ele entrou na Black Friday, meus amores. É isso mesmo. Então ele tem 67% de desconto, meus amores. É isso mesmo. É um descontão pra você não perder essa oportunidade. E ainda esse valor, eles parcelam em 10 vezes no cartão, gente. Corre lá. O link tá aqui na descrição do vídeo. E agora, meus amores, vou pegar aqui, ó. Eu vou lá onde o Reginaldo tá com a Laurinha, porque eles estão brincando ali na academia. E eu já quero ir falando pra vocês, meus amores, que tá rolando lá no nosso Instagram aquele sorteio, que é da nossa festa de 1 milhão de inscritos. Esse sorteio, meus amores, é pra levar vocês pra nossa festa. A gente vai estar sorteando alguns fãs pra poder estar com a gente nesse momento tão especial. E nesse sorteio, a gente criou algumas regrinhas, né, pra vocês poderem estar participando. E uma dessas regrinhas, gente, é você morar aqui na região, que é pra ficar mais fácil pra você poder vir na festa, tá bom? Então você que mora aqui na região de Rancharia, Presidente Prudente, Assis, toda essa região aqui que é perto de Rancharia e você quer participar da nossa festa de 1 milhão de inscritos, então corre aqui no link da descrição e vai lá pra você poder estar participando. E outra coisa que a gente quer falar pra vocês também da nossa festa é que cada 2 convidados que for na festa, gente, todos convidados, hein? Tanto os fãs, como nossa família, nossos amigos, né, amor? Dá oi! Oi, meus amores, fazendo exercício. Tá cansado já, né? Pra manter a forma. Aqui, ó, com o peso da Laurinha. Então, vou explicar pra vocês. Todos os convidados que forem na nossa festa, a cada 2 convidados tem que levar 1 quilo de alimento não perecível, gente. Sabe por quê? A gente quer reunir todos esses alimentos, vamos fazer cesta básica, vamos estar ajudando, gente, famílias carentes, vamos estar ajudando alguma instituição de caridade, a gente ainda vamos ver qual dos dois a gente vai fazer, mas a gente quer estar ajudando as pessoas, estar ajudando essas famílias que necessitam, tá bom? Então a cada 2 convidados tem que levar 1 quilo de alimento não perecível pra gente poder estar ajudando essas famílias, tá bom? The whole world is out of feet, out of feet. The sun shining all the way, each and every step we take, and we ain't scared to make some noise, and keep until the morning light, 'cause don't you know the city never sleeps, at night, would you say yeah, we're just going oh, we're just shouting hey. Take a picture and say
Saying yeah, oh, hey, yeah. Gente, como vocês viram aí, a Laurinha tá dormindo. Quando a gente chegou do parque, amor, deixa eu sentar aqui. Você tá me expulsando? Deixa eu salvar minhas pernas. Eu tô com a minha sogra, cara. Quando a gente chegou, meus amores, lá do parquinho da praça, eu dei um banhozinho nela e ela tava tão cansada que ela já dormiu. Agora, vocês estão comentando aí nos vídeos, cadê a Sônia? Cadê a mãe da Anne? Tá aqui. Dá oi, mãe. Oi. Gente, eu vou explicar aqui pra vocês um pouquinho de como que a minha mãe tá, porque também tá tendo bastante comentário. A gente até diminuiu um pouco de falar nos vídeos, né, amor? Porque a gente não queria também ficar falando só sobre isso nos vídeos. Não, porque eu acho assim, meus amores, a gente não gosta, não sei se vocês acompanham a gente há muito tempo, vocês veem que a gente, nossos vídeos é tudo alegre, divertido, sabe? Então, a gente não quer ficar fazendo vídeo triste, vídeo, entendeu? E também, é uma pessoa que tá com problema de saúde e tudo, a gente tem que fazer a autoestima dela... Subir, entendeu? Não ficar fazer assim, alegria, não divertidos. Ficar sentado, nossa, você tá com isso, aquilo, né? Nossa, meu Deus. Então, entendeu? Aí o que que acontece? Vou resumir aqui pra vocês, que todas aquelas consultas que a gente tinha que marcar pra minha mãe, a gente já conseguiu marcar, já tá tudo agendado, tudo bonitinho. E uma coisa que eu queria falar pra vocês é que teve bastante comentário de vocês dando dica pra gente colocar ela em outro hospital, como o Hospital da Clínica, o Hospital São Paulo. E aí o que que acontece, meus amores? A gente foi se informar e falaram pra gente que se a gente tirar a minha mãe do Hospital Brigadeiro, que ela já faz acompanhamento já há 8 anos, e colocar ela em outro hospital, ela vai perder a vaga no Hospital Brigadeiro, entendeu? E aí vai que a gente coloque ela em outro hospital e esse hospital não é tão... não vai fazer as coisas tão rápido, porque pensa, ela vai ter que começar do zero nesse outro hospital. E no Hospital Brigadeiro ela já tá tudo certinho, ela já tem os médicos especialistas que já entendem do caso dela já há 8 anos. Então a gente resolveu não mexer agora, né, amor? A gente não vai mexer. Então deixa eu explicar uma coisa rapidinho pra vocês, meus amores. Agora a gente entendeu por que que os médicos não fizeram nada no caso da Sônia. A Sônia tem problema de cirrose por causa de medicamento. Ela tomava muito diclofenaco. Então, ela tem um problema no fígado também. E o que acontece? Ela não pode nem tomar anestesia. Não pode tomar anestesia. Ela não pode fazer uma cirurgia, porque ela não pode tomar anestesia, senão ela morre com anestesia, entendeu? Ela não pode tomar antibióticos, entendeu? Por causa do fígado, entendeu? Porque senão ela vai entrar em coma de novo, porque ela já entrou em coma uma vez. E ficou quantos dias? Quanto tempo? Uma semana. Ela ficou uma semana entubada mesmo assim, em coma, entendeu? Então, meus amores, um médico aqui explicou pra nós que os médicos lá não fizeram nada por causa disso, entendeu? Eles estão com medo de fazer uma cirurgia pra tirar o nódulo, entendeu? E ela morrer na mesa de cirurgia. Eles não deram nem antibiótico pra ela, não deram remédio nenhum pra ela, porque ela não pode tomar, entendeu? Eles só trataram o rim dela, entendeu? Agora, os outros problemas que ela tem, que é na paratireoide, o nódulo na paratireoide, eles não podem mexer agora, porque, gente, vocês sabem que se ela for fazer uma cirurgia, ela pode não resistir. Então, os médicos não mexeram agora. Mas, eles encaminharam ela para o médico especialista de nódulos, cada caso, né? De nódulos, do nódulo da paratireoide, do problema dela do baço. Ela foi encaminhada direitinho, porque aí ela vai fazer o tratamento com os médicos especialistas de cada caso, tá bom? Então a gente só queria falar pra vocês que agora vocês. A gente já... até a gente entendeu melhor sobre o caso da minha mãe, então a gente queria explicar um pouquinho pra vocês também, né, mãe? E agora, gente, eu comecei a fazer o almoço. E aí, gente, eu vou fazer uma receita que a minha mãe tá com vontade de comer, né, mãe? Que você tem que aproveitar, né, mãe? Vamos aproveitar, né, amor? A gente combinou, que a gente vai aproveitar enquanto há tempo. Não é isso que a gente vai fazer? Ah, isso aí é verdade. Então, a minha mãe, ela tá com vontade de comer um peixe assado. Então, como o peixe já é uma coisa que ela pode comer, que não faz mal pra ela, então eu vou fazer bem caprichado, com bastante temperos naturais, pra não usar nada que ela não pode comer, né, amor? E vou fazer um almoço delicioso pra minha mãe. Tá com fome já? Pouco. Um pouco. Até esse peixe assado já vai estar morrendo de fome, né?
vou mostrar pra vocês os ingredientes e vou ensinar você na sua casa também a fazer esse delicioso peixe assado. Então, gente, pra você na sua casa fazer esse peixe igualzinho o meu, anotem os ingredientes. Aqui, meus amores, tem 1 kg de filé de merluza, tá bom? Eu comprei tudo filé congelado. Eu já temperei, gente, esse filé com um pouquinho de sal, orégano e cominho, tá bom? Não coloquei salzão, não coloquei nada. E aí eu temperei só com um pouquinho de sal, mas aí na sua casa você coloca no seu gosto, tá? Aqui, gente, tem 4 batatas, eu cortei elas em rodela e temperei também com um pouquinho de sal e orégano, tá? Deste outro lado aqui, eu tenho 3 tomates cortados em rodela também. Eu cortei as rodelas bem grossas, né? Porque como vai assar, assim fica melhor. E aqui, algumas rodelas de pimentão. Aqui de tempero, gente, eu coloquei 1 cebola inteira picadinha pequeno. Coloquei 5 dentes de alho e cebolinha e salsinha, tá bom, gente? Eu vou usar bastante alho, porque como vocês sabem, eu vou usar somente tempero natural. E aí, eu comprei essa forma aqui pra mim assar, tá? Essa forma aqui, ela tem 4 litros de capacidade e ela é toda de alumínio, então vai ser melhor pra gente conseguir assar o nosso peixe. E aí, meus amores, o passo pra você fazer esse peixe é muito simples, ó. Eu peguei aqui a forma, eu coloquei nela um pouquinho de azeite, ó, só pra não grudar no fundo. E aí eu vou colocar já as camadas, então eu vou colocar os filés, ó. Então, meus amores, eu vou colocar todos esses temperos. Como esses temperos são alho e cebola, eu vou dar uma mexida pra ele ir pra baixo também. Eu vou colocar as batatas. Gente, vou fazer uma alteração. Eu vou colocar um pouco de batata pra baixo também, que é para as batatas também pegar o gostinho do peixe. Então eu vou trazer alguns peixes pra cima e vou colocar algumas batatas pra baixo, tá vendo? Porque assim as batatas também ficam com o sabor do peixe assado também. E aí, por último, eu vou colocar as rodelas de pimentão e as rodelas de tomate. Papel alumínio em cima da forma, que é para cozinhar o nosso peixe e as nossas batatas, tá bom? Como é fácil fazer essa receita do peixe, só vou dar uma dica pra vocês. Quando vocês cortar a batata, vocês cortam ela em rodelas finas, porque a batata ela tem que cozinhar junto com o peixe. Vocês sabem que o peixe, ele cozinha fácil. Então, você corta a batata fininha, que os dois vão cozinhar junto. Eu já coloquei no forno pra assar. Eu vou deixar 40 minutos com o papel alumínio por cima tampando, porque assim eles vão cozinhar. Aí, depois de 40 minutos, eu vou abrir o forno, vou tirar o papel alumínio e vou deixar mais 30 minutos pra dourar o peixe, dourar a batata, pra ficar tudo uma delícia, né? É isso, né? É. Já tá com água na boca? Tô. E agora, então, eu vou fazer também um arrozinho. Vou fazer um arroz com cenoura e com algum pimentão. Vou fazer também um arrozinho com cheiro verde, uma cebolinha. Por que você tá... Pra mim ver sua boca também saindo água de... Anne, só de... A Sony já dá risada porque ela sabe que eu como, né? Bastante. Amor, eu já tô com vontade só de eu ver você fazendo ali, Anne. Mas é fácil, né? Não, super fácil. Todo mundo consegue fazer em casa, não consegue? É, mais fácil ainda é comer. Mais fácil ainda é comer. Né, Sônia? É. A Sônia...
Isso que é filha, hein, Sônia? Faz tudo que a mãe quer. Os desejos, as vontades. É, vê se ela faz os meus desejos. Ô, chama, quando nós tá lá em Santa Catarina, eu faço todas aquelas receitas, é você que pede, é que eu não falo no vídeo. Mas é ele que fala, ai, amor, bem que você poderia fazer um rocambole, né? Minha vida, tá? Eu não largo você nem por nota de... Nem por 1 milhão. Com 2 milhões a gente pensa, né, Sônia? A gente pensa 2 milhões, né, Sônia? I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. My love was out. Olha só, gente, como que ficou o nosso peixe assado. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha só como que ele tá desmanchando. Tão molinho que tá. Olha só, gente, que delícia. A batata, deixa eu ver se consigo tirar uma batata aqui de baixo pra mostrar pra vocês. Olha só. Ó. Olha só, gente, isso. Gente, eu vou frisar pra vocês que aí na sua casa, se você quiser deixar ele ficar bem moreninho, você pode deixar mais uns 20 minutos no forno, tá bom? Eu deixei desse jeito, porque a minha mãe gosta assim, eu também gosto assim, ó. Que ele fique bem cozidinho. Se ele assar mais, o tomate ele vai ficar bem ressecado e não é o que a gente quer. A gente quer deixar ele assim, bem molhadinho. Mas ele já tá todo cozidinho, já tá uma delícia, tá bom? E o arroz que eu fiz também ficou assim, gente. Olha só que lindo que ele ficou. Coloquei cenoura, pimentão, cebolinha, cheiro verde, pra ele ficar bem temperadinho também, pra ficar bem saboroso. Agora eu vou servir o pessoal, pra gente poder almoçar essa delícia do peixe assado. Agora é a hora da verdade, hein? Vamos lá, Sônia. Então, pega um pouquinho, pega o peixe, um arrozinho. Minha boca é grande, entendeu, Sônia? Vamos lá. 1, 2, 3 e... Nossa, Tá gostoso? É uma meu delícia. Céu, mano. Aprovado? Deixa eu dar um close no prato. Aprovado. Olha isso aqui, mano. Olha isso. Olha aqui, ó. Minha filha, minha... tá gostoso? Quer um pedacinho, filha? Quer? Olha o tamanho da boca dela. Jesus. Dá um pedacinho pra ela, papai. Nossa. Logo. Gostoso. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. Somebody else, who am I to judge? I met you in the